السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد وزيرموش No nosso programa de tafsir para o dia de hoje, vamos iniciar a partir do versículo 65. Porque na aula anterior vimos de forma bastante resumida algumas passagens da história de Nabi Nuh, o primeiro mensageiro enviado por Allah para guiar o seu povo. Logo a seguir, no versículo 65, aparece-nos a passagem de um outro profeta. E Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo: Wa ila 'adin akhahum huda. Qala ya qawmi 'budullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Wa ila 'adin akhahum Huda, quer dizer, da mesma forma que enviamos Nuh ao seu povo, enviamos para o povo de Ad o seu irmão Hud. E no Corão al-Karim temos um surat com o nome de Hud. Hud é um dos profetas de Allah subhanahu wa ta'ala, enviado para o povo de Ad. Aqui no Surat al-A'raf, a passagem é contada e alguns detalhes que têm a ver com esta passagem não aparecem aqui. Serão reveladas em outros capítulos do Qur'an al-Karim. Serão revelados em outros suras. Por exemplo, onde é que eles habitavam? Como é que foram exterminados? O povo de Ad, estimados irmãos, este povo foi descendente daqueles que salvaram o Nabi Nuh na arca. Então, eles tiveram filhos. Depois vieram as gerações posteriores daqueles homens que saíram da arca de Nabi Nuh. Portanto, eles saem de lá com a mensagem de Nabi Nuh, eram crentes, e foi a mesma mensagem que transmitiram aos seus filhos. Mas, de acordo com a natureza das coisas, quanto mais as pessoas se distanciam das fontes da mensagem, aí o Shaitan aproveita-se e começa a desvirtuar a mensagem. Então, foi dessa forma que aconteceu que no tempo do povo de Ad, eles também se desviaram do caminho, desviaram-se da mensagem de Nuh, alayhi salam. Começaram a adorar ídolos, começaram a adorar aspectos da própria natureza. Então, Allah enviou Nabi Hud para este povo e diz: Wa ila 'adin akhahum hudan. E enviamos para o povo de Ad o seu irmão Hud. Hud foi enviado para orientar o seu povo, porque o seu povo era um povo incrédulo, era um povo que não acreditava na mensagem de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas há uma coisa aqui que nos chama a atenção e devemos sublinhar. Allah diz: Wa ila 'adin, e para o povo de Ad nós enviamos akhahum, o seu irmão. A pergunta que eu vos coloco, estimados irmãos: o povo de Ad era crente? Nabi Hud era um profeta. Sendo um profeta, logo era crente, era muçulmano. Mas a pergunta é: o seu povo também era muçulmano? Então, se o seu povo era crente, por que é que ele foi enviado para um povo crente? Porque o normal é que Allah envia um mensageiro para um povo incrédulo, para trazer este povo de novo ao imã. Mas aqui Allah diz que este Huda, alayhi salam, era irmão daquele povo.
qual era a categoria de irmandade aqui? Estamos a trazer isto porque alguns nossos irmãos, bem intencionados ou mal intencionados, não perceberam o alcance das nossas palavras quando uma vez, em pleno Jumu'ah, dissemos aqui, os cristãos, os nossos irmãos cristãos, e fomos apelidados de forma pejorativa, as pessoas dizendo que vejam só, já está extraviado este. Quem foi que lhe disse que os cristãos são nossos irmãos? Isto é pecado, porque Allah diz, innamal mu'minuna ikhwa, os crentes são irmãos, nós somos irmãos uns dos outros, só nós, os outros não são nossos irmãos. Se estes irmãos tivessem voltado para o Coran, iriam se deparar com esta realidade. Allah diz que Hud era irmão daqueles incrédulos. Porque o que eles não perceberam é que a irmandade tem níveis. Existe irmandade de sangue, meu irmão, porque é meu irmão do mesmo pai, mesma mãe, ou do mesmo pai, ou da mesma mãe. Este é meu irmão de sangue. Há irmandade étnica. Este é meu irmão porque somos da mesma etnia. É meu irmão. Há irmandade por cidadania. Este é meu irmão porque partilhamos o mesmo espaço geográfico. Portanto, somos cidadãos do mesmo espaço geográfico. É meu irmão. Entretanto, dentro destes níveis de irmandade, o nível mais alto de irmandade é a irmandade pela fé. Então, este é meu irmão porque é um muçulmano igual a mim. Então, quando Allah diz innamal mu'minuna ikhwa, na verdade os crentes são irmãos uns dos outros, não está a abolir os outros níveis de irmandade. Simplesmente está a dizer que o nível mais alto de irmandade que Allah dá privilegia é a irmandade pela fé. É por isso que quando a pessoa abraça o Islã, mesmo que sua família não abraça o Islã não desfaz os laços. Desfaz. Simplesmente aqui há privilégio. Eu dou primazia ao meu irmão da fé. Então, o próprio Corão dá-nos resposta. É por essa razão, às vezes, antes de cairmos por cima das pessoas, temos que estar cientes daquilo que queremos dizer. Antes de acusarmos as pessoas, temos que rever os nossos conhecimentos primeiro, para saber se aquilo que estamos a dizer está correto ou errado. Sob o risco de sermos ridículos e ridicularizados. Este é o problema de conhecimento de meia tigela, em que a pessoa conhece uma coisa e pensa que já conhece tudo. E passa a ridicularizar as pessoas, passa a adjetivar negativamente as pessoas por causa de um meio conhecimento. Então, aqui o Corão dá-nos a resposta. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا. E enviamos para o povo de Aad o seu irmão, Hud. Então ele disse, يَا قَوْمْ, o meu povo, اُعْبُدُ اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَهٍ غَيْرُ, adorai Allah, não tendes outro Deus além de Allah. أَفَلَاتَ تَقُونَ, não tem mais? Vocês não têm temor? Quer dizer, a mesma coisa que Nuh disse ao seu povo, Hud está a dizer a mesma coisa ao seu povo. Isto para mostrar que os mensageiros de Allah divulgaram a mesma mensagem para os seus povos. Portanto, não se trata de várias religiões, porque os profetas e mensageiros, todos eles procederam da mesma religião, que é o monoteísmo puro. Malakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi. Mas os chefes do seu povo, quer dizer, os mais abastados, aqueles que detinham o poder no seu povo, eles disseram, inna lanaraka fi safahati. Nós achamos que tu és insensato, quer dizer, não raciocinas.
não raciocinas, és insensato, falta-te a sensatez. Eles olharam para Nabihud e viram, olha, este miúdo está a brincar, quer dizer, vem ter connosco mais velhos e ele acha-se que o conhece melhor que nós. Este é um insensato, é um maluco. Inna lanaraka fi safahatin. Não só isso. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. E nós achamos que tu és mentiroso. És um dos mentirosos. Não quiseram aceitar. Quer dizer, eles não se deram tempo nem maçada de sentar para analisar aquilo que o Hud estava a dizer. Quer dizer, não olha para a idade de quem está a te transmitir a verdade. Não olha para o estatuto social de quem te transmite a verdade. Olha para a própria verdade. Se forem boas palavras, leva. Não interessa mesmo que venham de um miúdo. Agora, se as palavras são palavras erradas, por mais que venham da boca de um alimo, abandona. Então eles aqui dizem que, olha, nós achamos que tu falta-te sensatez. Tu não pensas. E nós achamos que também tu és um dos mentirosos. Então Nabi Hud diz, Ya Qawm, ó meu povo, laysa bi safaha. Não há insensatez em mim. Eu sou lúcido. Raciocino. Walakinni rasulun min rabbil alamin. Mas eu sou tão somente um mensageiro do Senhor dos mundos. As mesmas palavras que Nabi Nuh disse ao seu povo. Portanto, estimados irmãos, o que é que nós aprendemos aqui? A incredulidade tem a sua própria lógica, tem o seu próprio vocabulário. Muda os personagens, muda os tempos, mudam as formas, mas a essência da lógica errada da incredulidade está lá. A verdade também tem a sua lógica, tem as suas palavras, tem o seu vocabulário, mudam as pessoas, mas a essência da verdade está lá. É por isso que a maneira como o Islã está a ser desmentido nos dias de hoje, a maneira como os álimos que falam a verdade são desmentidos hoje, não pense que isso é uma novidade. Isso já vem desde o tempo de Nabi Nuh para cá. As pessoas podem mudar as formas, não é, sofisticar mais, caprichar mais, mas a essência da rejeição da verdade está lá. Por exemplo, se no tempo de Nabi Nuh as pessoas disseram diretamente a Nabi Nuh que nós não aceitamos essa verdade, não concordamos com o que tu estás a dizer, hoje as pessoas podem sofisticar, apimentar mais. Já não dizem diretamente que, olha, não queremos, nós não acreditamos nisso que estás a dizer. Como é que eles fazem? Como é que as pessoas fazem? Vem e diz assim, não. Ele não está a compreender aquilo que está a dizer. Ele queria dizer uma coisa, mas nós não aceitamos, não porque nós rejeitamos a verdade. Mas o problema é que ele não nos disse bem. Ele foi muito agressivo, não nos disse bem. Então, como é que vocês queriam que ele dissesse? A essência da rejeição está lá. Assim como víamos quando voltamos já da escola, quando começamos já a explicar essas matérias de Din, as pessoas diziam, veja, até dentro das famílias, vejam lá, um miúdo que nasceu nós a vermos assim, carregamos, hoje vem nos dizer que estávamos errados. O problema não é de ser um miúdo, o problema é dele rejeitar a verdade. Aquilo incomoda. Incomoda. Então Nabi Nuh continuou a exortar o seu povo, dizendo: Ubalighukum risalati rabbi. Eu apenas vos transmito as mensagens do meu Senhor. Wa ana lakum nasuhun amin. E eu sou para vós um fiel conselheiro. E todo profeta é um fiel conselheiro. Ele só quer aconselhar o seu povo, quer salvar o seu povo, quer proteger o seu povo. E é por isso mesmo que é desmentido, é combatido, é rejeitado, simplesmente por ser um fiel conselheiro. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum 'ala rajulin minkum liyunzirakum. As mesmas palavras que Nabi Nuh proferiu.
Quer dizer, vocês acham estranho o fato de Allah vos ter enviado um homem dentre vós para vos admoestar? Vocês acham isso estranho? وَذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ. Recordai-vos de quando Allah vos fez, vos fez predecessores depois do povo de Nuh. Quer dizer, Allah vos trouxe depois do povo de Nuh. Vieram vocês. E não só. وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطًا. E vos concedeu na vossa fisionomia, na vossa estrutura física, Allah vos concedeu força mais do que a outras pessoas. A partir daqui sabemos, de acordo com a própria história, o povo de Ad era um povo gigante. Eram fortes, altos. No tempo deles não havia nenhum povo que se equiparava a eles em força física. Sabe onde é que eles, o que é que eles faziam? As suas tendas. A tenda normalmente tem um pilar central que segura a tenda. O pilar só deles era uma espécie de um tronco muito alto. Eles eram altos e fortes. E por causa dessa força, eles achavam-se superiores em relação a qualquer outro povo, porque eram temidos. Ninguém se atrevia a provocar este povo. Eram muito fortes. Só que eles esqueceram-se que Allah, que os criou, era muito mais forte que eles. وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطًا فَذْكُرُوا أَلَىٰ اللَّهِ. Então, o Hud está a dizer que, olha, Allah vos trouxe depois do povo de Nuh. E Ele vos concedeu força. Então, recordai-vos das mercês de Allah para convosco. E deu-vos sustento. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Quer dizer, quando Allah te dá dádivas, o que se espera é que você seja agradecido. Agradecer a Allah. E a forma de agradecer a Allah é afastar-se da arrogância. Isto é, usar as mercês que Allah te deu para o benefício das pessoas. Não é usar a inteligência que Allah te deu para prejudicar as pessoas. Mas este povo viu que era um povo muito forte e diz que não, nós não precisamos de mais ninguém, porque nós temos forças. Quer dizer, a força aqui, se o povo de Ad vangloriava-se pela sua força física, hoje também temos povos que se vangloriam e são arrogantes por terem uma força tecnológica. Hoje notamos isto. As potências internacionais, só porque têm pujança financeira, só porque têm força da tecnologia, acham que o resto dos povos são apenas capim. É assim que eles acham. Então tudo o que acontece lá é internacional, porque o mundo são eles. E assim nos classificaram: primeiro mundo, segundo mundo, e nós somos o terceiro mundo. Entretanto, aquilo que faz com que eles sejam o primeiro mundo, a matéria-prima vem buscar no terceiro mundo. Não é incrível? Não é incrível? Porque acham-se fortes. Eles têm o direito de acusar quem eles querem. E o mundo todo tem que acreditar, porque eles disseram. É disso que Allah alertava o povo de Ad. Porque eram fortes, subjugavam os outros. Então Hud disse que, olha, essas mercês com que Allah vos agraciou, usem isso para serem agradecidos a Allah, usando para o bem, beneficiando os outros. Quando Allah te dá, não é para você mostrar-se arrogante para aqueles que não têm. Não. É por isso que o árabe dizia assim, um poeta árabe, que quando a vida mundana sorri para ti, aproveita também para sorrir para os outros. Porque Allah pode mudar as coisas. Allah pode mudar as coisas.
aquele que você hoje despreza, poderás precisar dele amanhã. إذا جادت عليك الدنيا فجد بها على الناس واعلم أنها تتقلب فلا الجود يفنيها إذا هي أقبلت ولا البخل يبقيها إذا هي تذهب. Diz, إذا جادت عليك الدنيا, quando a vida mundana sorri para ti, não é? Ela toda vem te conquistar, vem te namorar. A vida mundana quando vem para ti, إذا جادت عليك الدنيا فجد بها على الناس, aproveita também beneficiar as outras pessoas que não têm. وعلم, e saiba, أنها تتقلب, que a vida mundana ela muda. Hoje sorri para este, amanhã sorri para outro. فلا الجود يفنيها إذا هي أقبلت, saiba que a vida mundana quando vem, por mais que você ofereça, por mais que você dê às pessoas, ela não vai acabar quando vem. Mas quando ela entende virar as costas e afastar-se de ti, a avareza não ajuda a manter ela cativa. A avareza não ajuda. Então Nabi Hud recordou assim o seu povo. O que é que eles disseram? Qual foi a resposta que eles deram? Qalu, أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. Dizer, tu vieste para nós deixarmos de adorar os deuses que encontramos nossos pais a adorarem, para adorarmos um único Deus. Quer dizer, você abandona todos os deuses e traz-nos só apenas um Deus. Então temos que abandonar a nossa tradição, a nossa cultura, para seguirmos a tua religião. فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Então faça cumprir a promessa que nos fizeste, de que se nós não seguirmos a tua religião, o castigo de Allah vai recair sobre nós. Faça isso acontecer. O ser humano ainda quer desafiar. Então Nabi Nuh diz, قال قَدْ وَقَعَ عَلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ رِجْسٌ وَغَضَبٌ. Saibam que a maldição e a ira de Allah já recaíram sobre vós. Se essa foi a vossa resposta, então vocês já atraíram contra vós a ira e a maldição de Allah subhanahu wa ta'ala. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum. Quer dizer, vocês discutem comigo protegendo coisas que vocês denominaram. Esses deuses que vocês adoram, vocês é que forjaram, vocês é que inventaram, vocês é que produziram. Ma nazzalallahu biha min sultan. Allah não vos investiu de nenhuma autoridade para fazerem isso. Então vocês discutem comigo. Nós, nas nossas famílias aqui em África, quando uma pessoa está doente, né, e a família toda decide chamar um curandeiro, olha, temos que levar ele para curandeiro. Ouvimos dizer que há um sheikh aí terrível. Basta fazer doar para ele, Allah logo aceita. E o que é que o sheikh está a pedir? Não confunda os demais irmãos, não somos nós. São aqueles feiticeiros que também as pessoas chamam de sheikhs. Então, quando dizem que levam para lá, ele pediu um cabrito, um pano branco, outro vermelho, e mais dinheiro e 1 quilo de farinha para ir fazer o trabalho. Naturalmente ele cobra mais. Então se você chega e diz assim, olha, isso que estão a fazer é shirk, não podem fazer isso. Este senhor aqui não tem nenhum problema, isto é malária, leve para o hospital. O que é que as pessoas respondem? Dizem, está a ver? Você nega a nossa tradição, você nega a nossa cultura, não te esqueças que nós somos africanos. Estas são as nossas raízes. No dia que eles te falam isso e dizem que, olha, você quando fala assim, estás a provocar a zanga dos espíritos. Naquele dia mesmo, coincide, Allah manda-te malária. Que tal? Estão a ver? Estão a ver? Isto é o início. Nós já te avisamos. Eles estão zangados contigo. Aí também tu tens que ir ser tratado. Então quando levam para lá e depois o chefe olha para ele e diz que este senhor está muito pesado. Quantos quilos tem? O
Você põe na balança, continua com os mesmos quilos que tinha, mas está pesado. Chef, o que é que ele tem? Que só estou a ver aqui nos ombros dele 5.000 dinis. É impossível. Você sabe quantos quilos um dini tem? Para ter 5.000 nas minhas costas. Mas as pessoas acreditam nessas coisas. Acreditam. Então foi assim que Hud diz para o seu povo: vocês estão a discutir comigo por causa destas coisas que vocês forjaram, inventaram e querem discutir comigo? Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, vocês e vossos pais forjaram essas crenças. Ma nazzalallahu biha min sultan, Allah não vos investiu de nenhuma autoridade. Então Nabi Hud diz: fantadhuru inni ma'akum min al-muntadhirin. Então vamos esperar. Vocês esperem e eu também estou à espera da concretização da promessa de Allah. Realmente, quando chegou a promessa de Allah, Allah diz: فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعْهُ بِرَحْمَةٍ مِّنَّا. Quando chegou o nosso castigo, nós salvamos Hud e aqueles que nele creram com a nossa misericórdia, com a nossa compaixão. وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, e cortamos a cauda daqueles que desmentiram os nossos versículos. Isto é, aniquilamos todos aqueles que desmentiram os nossos versículos. وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ, e eles não eram crentes. Estimados irmãos, só para terminarmos aqui, o povo de Ad, onde é que vivia? O povo de Ad vivia na zona hoje chamada de Yemen, sul da Arábia Saudita, do Yemen, principalmente na cidade de Hadramaut, já com fronteira, na fronteira com a Arábia Saudita, estendia-se toda aquela região, era a região de Ahqaf. É por isso que no Coran há um surat chamado Ahqaf. Então o povo de Ad vivia aqui. E o que é Ahqaf? Ahqaf é plural de Hiqfun. Hiqfun são dunas. Dunas é que, em termos de elevação, altura, parece uma montanha, mas difere da montanha porque a montanha tem um crescimento horizontal, aliás, vertical, enquanto que uma duna tem um desenvolvimento horizontal. Portanto, aparece em forma de serpente. Então, naquelas dunas de areia, entre as elevações, entre as dunas, é lá onde vivia o povo de Ad. E como é que foram aniquilados? No Surat Al-Haqqa, Allah fala-nos de como este povo foi aniquilado. Era uma zona quente, mas de repente sentiram uma massa de ar frio, muito frio mesmo. Sentiram isto, pensaram que se tratava de chuva. E eles todos satisfeitos que veio uma chuva, mas era uma nuvem negra carregada de castigo de Allah. Então Allah mandou uma tempestade muito forte. Esta tempestade tinha uma particularidade: todos eles, o vento virava-lhes, colocava eles de cabeça para baixo, pernas para o ar, e depois rebatia com eles contra o chão. Foram assim que foram aniquilados, e todos morreram secos. Aquilo que eles pensavam que era chuva. Foram queimados assim e morreram todos. E Allah salvou Nabi Hud com aqueles que nele tinham crido. Então, estimados irmãos, quando chegarmos nessas partes, ainda vamos ver detalhes desta passagem. Mas isto tudo nos indica uma coisa aqui: Allah, que desencadeava estes castigos naqueles tempos, ainda continua a existir. Hoje ele também pode fazer isso em pleno século XXI. E nós hoje podemos ver que, apesar do avanço científico, de tudo isto que estamos a ver, mas até hoje o ser humano não é capaz de travar um vulcão, não é capaz de travar um tsunami. Tudo o que pode fazer é prever o momento da sua ocorrência, quando já falta pouco tempo.
Mas temos agora a tecnologia suficiente para travar. Eu falei, vinha um tsunami aí, mas a tecnologia dos homens travou. Temos essa capacidade? Então Allah pode desencadear isto mais uma vez. Por isso temos que ter cuidado. Então, estimados irmãos, nós paramos por aqui para continuarmos, inshallah ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos dar, nos agraciar com vida e saúde, já na história de Nabi Salih, povo de Thamud. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.